Been up all night, so you don't wanna wait on me. I'm about to catch my flight, so you don't gotta wait on me. Rapaziada, beleza com você, manos? Eu, XLGP, começando mais um vídeo pra vocês. Seguinte, rapaziada, hoje, manos, vamos reagir mais um vídeozão pra vocês. E seguinte, rapaziada, hoje, manos, vamos reagir mais um som de teta aí, manos, que vocês sabem que eu tava trazendo. Que eu tô trazendo vários vídeos todo dia aqui no canal, então já pega a visão. Então, mano, já tô pedindo, já deixa o likezão aí, se inscreve no canal, ativa o sininho que todo dia tem vídeo novo aqui no canal às 2 horas da tarde. Então pega a visão aí, se você gosta de vídeo de reagir, todo dia tem vídeozão aqui. Então se você quiser que eu reaja alguma música, tá ligado, do seu vídeo, ou alguma música do seu amigo, do seu coisa, mano, comente aí nos comentários que no próximo vídeo pode ser o seu, tá ligado, pode ser o seu. No próximo vídeo eu já vou reagir, meu parceiro. Então comente com a música que você quer que eu reaja aí. E é isso, mano. Então hoje, manos, vamos reagir a música de Hoje Tem Tudo, de Teto. Então bora reagir. Pera aí, deixa aqui, afastar a câmera pra cá, colocar aqui, fica mais ou menos aqui. Colocar aqui, play, moleque. Bora ver, moleque. Hoje tem tudo que eu quis. Gasto de roupa, compro casa em Paris. Gasta pra uma preta, minha bitch Louis V. Fica rico só de mono, muito cash, joga em mim. Yeah. 2, teto nunca deixa pra depois. Pra depois sim. Eu faço meu cash, pô, joga tudo nessa bitch. Le, cachê, check, pagar, eu faço show. Showzinho, flash que vem. Uou, cuidado que tem pop. Ligo tá quente, disparei agora há pouco. Daqui a pouco tem mais. Eu nasci abençoado, Renesci é bem suave, goteu. Essa brisa é minha, moro numa casinha com tetão. Aí, Luquinhas, só sei. Comprei um Corolla, aqui, o jogo de roda aqui, completão. Pausou, o pitbull, ei. Pau botar na pitbull, ei. Desce esse rachis, ei. Vi tudo quadrado de lixo, Perdeu o playboy, barril, a gang é nóis. Eu sou, comando tudo, te deixo puto. Que salva nesse corre por um mês. Hoje se eu tenho algo é por você. Salve meus irmãos que colou comigo no começo, poderá ninguém. Sete coração, acende o verde balão, passo back aí de game. Cansei de falar de Balmain. Tira a bitch, quer usar minha chain. Só porque tem o meu nome estampado. E pulso pra sempre tá cravejado. Quer que a minha cara é o Té. Como eu amo falar isso por nada. Pegou, fuego. Quer que pegou, fuego. Quer que pegou, fuego. Quer que pegou, fuego. Tudo na night, tudo na night. Pegou, fuego. Quer que pegou, fuego. Quer que pegou, fuego. Quer que na night, tudo na night. Hotel. É isso, rapaziada. Então vamos conversar aqui, bora ver o que nós achou da música. Então vem comigo, doidão. Então, rapaziada, manos, achei a música foda, tá ligado? Toda essa música que ele posta eu gosto, tá ligado? Então, manos, é uma música muito foda, achei muito massa, tá ligado? O beat, a letra, tá tudo show. E é isso, manos. Então vou deixando o vídeo por aqui, espero que tenham gostado. Então já vou pôr o link, o meu link da descrição, nada mais nada menos do que meu canal de Free Fire. Então se você gosta de videozão de Free Fire, mano, gosta de videozão, vou voltar com os videozão lá, por causa que eu tô mais focado nesse canal, mas em breve eu vou voltar com os vídeos lá. Então pega a visão que o meu link tá aí, aperta, você vai diretamente pra lá e já se esquece inscrito. Então se você quer conversar comigo, conversar com o Chef 80, que é zoeira aqui já agora, mas o ainda é insanamente insano. Então vai lá, segundo link tá aí, e terceiro link, o canal do Chef 80, que é o zoeira aqui.
Então, é isso, mano. Vou deixando o vídeo por aqui. Espero que não gostou. Então, valeu, falou. Fui, rapaziada. Até amanhã, mano.